Olá pessoal, Paulo Lima 82 filmando essa maravilha dessa árvore. Gente, como tá bonita. Olha como ela tá verde. Olha que show. Não, assim, vamos ver a raiz dela, vocês vão ver como ela é antiga. Eu achei que essa árvore tava morrendo. Mas olha que bonita. Tem partes dela meio seca assim. Mas tá show de bola. Essa aí vai durar mais 100 anos, ó. Olha, quanta sombra. Show de bola, né gente? Valeu, aquele abraço.